Oi? Ai, Lucas. O que é? Lá Itaca? Vai dar. Vamos ver como tá, home. Peppa Pig, Christian, Peppa Pig, treta, futebol, Pokémon Go, Pokémon Go. Agora eu vou te irritar. Eu Vem sabia cá que eu vou te que irritar, vem. Não irrita, não? Ah! Eu acabei de postar uma foto no meu Instagram. É mesmo, né? É, então. E na foto tinha eu e a Renata. Aí na. É foda, mano. Que tá virando tudo, tá virando treta, gente. Na foto tava eu e a Renata assim, ó. E aí eu botei na legenda. A legenda tava escrita assim, ó. Pra quem perde tempo falando mal. Aí um monte de gente que não fala mal, que fala bem, se sentiu ofendido. Ô, gente. Sério mesmo. É pra quem fala mal, sabe? Quem fala mal. Não tem que falar mal, entendeu? E é isso, não tem que falar nada. Quem fala bem, eu amo. Então, ó, galera, pra quem fala mal, entendeu? É a foto é pra quem fala mal. Pra quem fala bem, não tem nada. É só coração, amor, paz, não é mesmo? É sério, gente. Hoje a gente tem que tomar cuidado com as coisas que a gente posta, porque vai se fuder. Porque a galera se ofende, tá ligado? Tô brincando, amor. Outra coisa, a gente comprou um cachorrinho e a gente. Vou chamar de Buddy. Qual que é a marca? É West. Why is it here? West Terrier. Eu não sei a raça, é maior nome, vários inglês assim, tá ligado? E é difícil pra Why is caralho. it here no Qual final? que é a raça que a gente. Qual que vai ser o nome, amor? Buddy. O que você tá fazendo, mano? Faz parquinho. A gente não sabe ainda o nome que a gente vai dar pro cachorro, então a gente vai pedir pra vocês aí ajudar a gente. Nos próximos snaps a gente vai tirar alguma foto com os nomes e o que tiver mais print ganha. Pronto, os nomes são esses. O cachorrinho é um cachorrinho branquinho, fofinho. A Postar no gente Snap. postou um snap antes de ontem, então volta lá nos snap e tira print. A foto que tiver mais print, então a gente vai escolher o nomezinho dele e amanhã a gente vai pegar ele. Então, por isso que. A gente não tá mostrando ele aqui pra vocês porque ele ainda não tá com a gente, beleza? Aí galera, o canal tá chegando em 5 milhões de inscritos, então ó, eu vou fazer um barulhinho lá no Twitter. Vamos conversar com a hashtag VS5M. Tô chegando em casa agora, aí eu vou chegar em casa, 7h30, vou fazer aí o lance lá no Twitter, então me segue lá, segue o Daniel e VS5M. Ô, oh, qual o link isso aí?